virada dela que ficou um pouquinho para trás. E pior do que a virada foi que ela demorou para pegar o ritmo de novo. Quando ela sai da virada, ela perde um pouco da frequência e caiu. Passar com 32 para nadar para 1,9 é um pouco alto. 1,981, um pouco melhor do que tinha feito pela manhã, quando tinha nadado para 1,1001, baixou aí 2 décimos, terminou na 7ª colocação a brasileira. Vimos rapidamente na apresentação, bandeirinha do Brasil de novo, mais um brasileiro na piscina no nado peito. Agora na prova masculina dos 100 com Felipe França, Zanko da Rússia, Felder da Alemanha. Olho nele, lá vem o campeão olímpico, vice-campeão mundial, Cameron Vanderburg. Sul-africano é fortíssimo concorrente para medalha nessa prova. O ano passado foi o segundo melhor no mundial, terceiro melhor no mundial nessa prova, Ross Murdoch, o britânico. Daqui a pouco a chegada na piscina de Felipe França, do Brasil. Da Rússia, Anton Shupkov. Aliás, dois russos, né? Dois sul-africanos também nessa prova. Três russos ao todo. Boa, pro céu, já tá aqui em off me indicando. São três, de fato. Zanko lá em cima, que aliás ganhou essa prova em Monte Carlo. Aí o Prigoda, da Rússia, fechando a relação dos russos. E do Brasil, lá vem ele, ele e o João, os brasileiros nessa prova na Olimpíada. O João não passou da eliminatória. Felipe França, do Brasil. Só pra gente fechar essa relação, França passou para essa final que a gente tá vendo. O João não passou pela eliminatória, o Thiago Simão também não, ficando na 21ª colocação. Dos três, o João e o Felipe vão pra Olimpíada nos 100 peito. É o João que nadou nas eliminatórias, a gente vê aí na rádio de número 8, né? O Kraus, sul-africano. O João que nas eliminatórias nadou para 1,01,81. E nadou a final B antes dessas finais A que a gente está acompanhando, terminando na 14ª colocação com 1,02,17. França pela manhã nadou para 1,01,10. E o melhor tempo foi do britânico Murdoch com 1,00,67. Brasileiro é o segundo de baixo para cima. É o Mare Nostrum de natação em Carena, França. Segunda etapa do circuito nessa temporada. Prova masculina sem peito, toca branco. Segundo de baixo para cima, ou primeiro de toca branca. Lá vai ele, Felipe França, do Brasil. A gente, claro, conta com a sua torcida Brasil por enquanto. Com bronze do Guilherme Guido nos 50 costas. É, o França sempre com uma saída muito forte, né? Uma parte da Filipina realmente muito eficiente. Assim como o sul-africano lá em cima. Terceira raia de cima para baixo do seu vídeo com a touca verde. Vai virar na frente. Do campeão olímpico, portanto, Vanderburg. Raia número 3, 50 metros finais, é a volta, uma piscina completa, sem peito no masculino, tentando também o pódio, mais uma medalha para o Brasil nesse primeiro dia, o Felipe França. Felipe França é um dos brasileiros que vai para essa prova, portanto, na Olimpíada, o brasileiro está aqui brigando por pódio, bem demais, o brasileiro dando trabalho para o Vanderburg, pode ser mais uma medalha, quem sabe uma medalha de ouro, parece assumir a liderança aqui embaixo, o primeiro de baixo para cima com toca branca, lá vem acelerando o Felipe França, Vanderburg de toca verde lá no alto, Felipe França tentando bater na frente, ele, o sul-africano, Felipe França do Brasil! Vitória, medalha de ouro com 1,011. Vitória do brasileiro Felipe França, aqui embaixo, agora tirando a touca, naturalmente confirmando ali a vitória, checando ali o cronômetro, o telão. Felipe França do Brasil nos 100 peito, mandando bem, bem demais. Felipe França, o melhor na frente do campeão olímpico, do vice-campeão mundial a menos de 2 meses da Olimpíada. Felipe França, o vencedor dos 100 peito. Bela prova, principalmente o segundo 50 metros, ele passou na segunda colocação os primeiros 50, mas cresceu na volta, muito boa a volta do Felipe, nadou aí, esse segundo parcial foi 50, foi na casa do 31, olha a volta dele, agora essa chegada aí nos deixou nervoso, porque ele estava na frente e ele quase que perde essa prova aí por causa da chegada, mas nadou muito bem o Felipe, voltou muito bem, um belo tempo, um 0011, ele tinha feito no Maria Link na casa dos 59,36, foi bem o Felipe e o Brasil é ouro. Ele na primeira colocação, Vanderburg na segunda colocação e o Shupkov acabou chegando na terceira colocação. É esse o pódio que a gente vai acompanhar.